Minuto da Palavra. A pesca maravilhosa. Em Lucas 5:1-11, Jesus estava às margens do lago de Genezaré, onde uma grande multidão se reuniu para ouvir a palavra de Deus. Ele viu 2 barcos na beira do lago, cujos pescadores haviam saído e estavam lavando suas redes. Jesus entrou no barco de Simão e pediu que o afastasse um pouco da terra. Sentado no barco, ele ensinava as multidões. Após ensinar a multidão, Jesus pediu a Simão que lançasse as redes em águas profundas. Apesar do cansaço e da falta de resultados anteriores, Simão obedeceu e presenciou um milagre, uma pesca tão abundante que as redes quase se romperam e os barcos quase afundaram ao serem carregados. Simão Pedro, impactado pelo milagre, reconheceu sua pecaminosidade diante de Jesus. Ele e seus companheiros, Tiago e João, ficaram impressionados com a pesca, mas ouviram Jesus chamá-los para serem pescadores de homens. Deixando tudo, decidiram seguir Jesus.